Fala galera, boa noite, aqui é o Mexicano, boa noite aí, boa segunda-feira aí pra todo mundo. É só a minha coisa tá bugada. Não, tá bugado não. Achei que o meu coisa de chat tava bugado, mas beleza, vamos aí voltar aí pro Brigandine. Tomara que eu consiga terminar esse jogo, porque eu quero logo passar pro próximo, por favor. Né? Bom, tive alguns... Não deu pra fazer muita live esse final de semana, né? Deu pra fazer no domingo aí, mas... Vamos voltar aí, né? Vou abrindo aqui o Emu. Na verdade, o Emu já tá aberto. Ah... Fecha aqui o Discord. Já? Nada. Let's go! Vamos lá, Brigandinho. Bastante. Ah, o chat não tá funcionando. Uá. Na verdade ele tá funcionando. Ele tava escondido. Ah,
como um bom personagem de anime, ele tava tímido. Ele tava tímido. Ah, vamos lá. Tá. Lá chegando o memory card, papapá, slot 1. Eu tenho duas coisas que eu poderia fazer aqui. Ah não, aqui mudou o número de castelos. Ah não, aqui tá certinho, 19, 19, tá certo. Eu vou voltar nesse aqui porque eu quero ver o quanto que eu vou voltar se eu perder isso aqui. Porque eu tinha duas possibilidades em mente. Uma, eu invado primeiro. Se eu não tô errado, o rei tá aqui. É, o rei tá aqui. Beleza. Tá. Eu tenho duas possibilidades. Uma, eu mando uma galera. Eu mando o rei pra Jux, né? E eu, tecnicamente falando, tento fazer uma invasão via Lightning. É viável? Sim. Quer dizer, é possível? Sim, é viável. Vai funcionar? Não faço a menor ideia. A minha maior preocupação são justamente os personagens principais do time deles. Porque são fortes pra cacete. Esse é o meu tio. Aqui mesmo em Lidney a gente já tem o rei, o Zamax. E ele é um babaca. Do caralho. Ele é um babaca do caralho. Além de ter uma Lilith. E essa bichinha dá dano. Essa bichinha dá um dano. Cadê? Bichinha chata, velho. Porra. Eu já tô feliz que eu tirei o Vlad do outro cara lá. É, só de ter tirado o Vlad do outro cara já é uma boa. Vou poder tirar esse Amate aqui seria uma boa também. Conta pra ninguém não, né? Tô sentindo que eu vou tomar um ataque em Orkney. Tô sentindo, tipo. Tá ruim. Tá certo que eu não posso reclamar muito da galera de Orc, né? Os caras conseguem manter um. Os caras conseguem manter de uma forma sensacional. É. Ah, tá. Classe Electro. Ah, tá. Ufa. Tomei um susto agora. Eu tô vendo Electro. Eu olho pro personagem e a mulher, tipo. Hã? Mas aí eu vi a classe Electro. Oh. Burro. É. Esses caras aqui podem tomar ataque. Tá. É. Se eu fosse fazer. O que eu também posso fazer? A outra ideia é literalmente fazer uma invasão. Da galera aqui da lateral. Eu esqueci o nome deles. Mas isso não vem ao caso, né? Por que que eu poderia fazer um ataque a eles? Né? Se eu derrotar eles rápido o suficiente, quando eu chegar aqui, além de eu ganhar soldados extras, que eu obviamente vou usar pra fazer um ataque, que é o que eu vou usar pra fazer um ataque, né? Eu tenho uma segunda vantagem. Essa galera, eu vou acabar. Como eu vou ganhar vindo uma galera extra, essa galera pode facilmente vir pra cá e invadir a galera do amarelo. E, porra, tá quase morrendo já. Só tem quatro. Três, quatro. E o quarto aqui tá longe. Maluco. Será que os caras vão sobreviver até eu chegar? Tô achando que os caras vão morrer antes de eu chegar, velho. Sem sacanagem. É viável. É uma forma completamente viável de ganhar essa aqui. É aquela coisa. Parece que é bobeira, mas os carinhas verdes dão uma vantagem. Você ter esses carinhas verdes dão uma vantagem do caramba. Agora o que, que eu vou fazer? O Freud é que a galera aqui de Jux não é forte o suficiente pra aguentar, velho. Até tem a Hayley, que ela é boa pra caramba.
What the hell? Por que que minha live só saiu de modo roxo agora? Porra, Twitch, aí tu me fode, né? Porra, Twitch. Alguém. Se eu tiver alguém no chat, pode me dizer. Se tiver alguém aí, pode alguém me dizer se rolou alguma coisa? Tipo, se saiu, não saiu, ou se já tava rolando a live. Agora eu fiquei um pouquinho preocupado. Só um pouquinho. Acho que eu tava falando que nem um bosta. Tava com o host no calar. Bom, pelo menos eu tava gravando. E aí, R22, como é que vai? Boa noite. Resumindo, falei, falei, falei. Mudou porra nenhuma. Ah, Twitch, o que que eu faço com você? Tá, então, o que que eu vou fazer? Vou mandar alguém de volta. Eu tenho que fazer, eu tenho que mandar alguém para resistir esse cara. Não tenho o que fazer. Alsácia, eu vou mandar para quest. Ah, já tá como quest, beleza. Cortina. E mando pra Humber. Agora, quem que eu mando de volta? Essa é que é a pergunta. Quem que eu mando de volta? 18 horas. E aí, Jaden, como é que tá? Bartender? Virou bartender, cara? E aí, Evo, como é que vai? Como é que vai todo mundo aí, galera? Low fall. Vou jogar esse cara pra cá. Esse cara pra cá, velho. Vou bem, acabou a race agora há pouco. Ué, que massa! Perdi pro Mega Urso. Putz. Feels bad aí. Nossa, que feels bad. Deixei a vida de rogue. Não sou mais vagabundo. Muito bom. Bom, vamos lá. Mas rendeu dois clipes muito engraçados. Sério? Que massa! Pô, beleza. GG. Tenho que lembrar de streamar Outlast. É, se eu perder, tudo bem. E se eu mandar o rei pra cá? É uma estratégia viável. O rei já tá até que bem forte. O que eu faço? Eu monto uma defesa com o rei e a ele, né? E mando. Mando o Bruzon pra linha de frente. É, manda a cortina. Não, vou ter que mandar alguém pra ficar aqui, velho. O Bruzo não vai dar certo. O Bruzo até que pode servir pra atacar, mas pra ficar aqui. Move o rei pra B2 e o bicho pra C4. The bomb has been planted. Pronto. É bicho pro russo, né? É, o Kirkman é uma boa ideia. Não, Clarence. Vou deixar o Clarence com o rei. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou mandar o Bruzon pra cá. O padre coadido escrito Martina. Meu Deus, que horror. Eu vou mandar o Lance. O Clarence pra Jux. Eu faço uma defesa forte pra caramba com isso. Com isso fica Cole, Kirkmond, Dillard, Lydell. Não, o Lothal fica. Verdade, o Lothal vai ficar. Wait. O Lothal fica, né? Que aí eu vou mandar o Lothal pro ataque.
Meu irmão tirou uma foto lá na Rússia, o pastor na pose de quebrado na Rússia. Ô louco. Pô, velho, sabe uma coisa bizarra que eu tava vendo? Lançou um jogo na Steam esses dias chamado Iron Fury. O nome original desse jogo era Maiden Fury, mas o Iron Maiden pediu pra mudarem. Mas, por favor, lance skin da Adidas pra cá. Velho, eu compraria, velho. Se tivesse a skin da Adidas pra acontecer, eu compraria. Aí esse jogo, cara, eu tava vendo. Heavy Slab Brief. Droga. Não, não é hoje. Aí, né? Pô, eu joguei massa. Ó, só pra vocês terem uma ideia. O dublador do Nuke Nukem é o vilão do jogo. Tem criadores de jogos mais antigos, tipo o próprio Doom clássico ou Duke Nukem 3D. E tem alguns caras menores que adicionaram animações, histórias, essas coisas. Eu adorei que os caras gostam muito desse jogo. Qual deles? Do Brigandine, do Iron Fury ou do Duke Nukem 3D que eu comentei agora? Falando nisso, boa noite, Green. Como é que você vai? O que eu achei engraçado é que os caras especificamente falaram. Tipo, tá lá, tipo, Hela de contribuinte. Doomguy, o cara que criou o mod H-Doom. Eu falei, H-Doom? What the fuck is this? Aí, eu falei assim, bom, não pode ser o que eu tô pensando. Coloquei no Google, H-Doom. Eu, ai meu Deus. Ok. E aí, Dark Soda, como é que vai? Beleza? Que clipe é esse, Evo? Quando é que vão voltar as partidas lá na China? Hoje à noite tem jogo ainda. Bug que deu no meio da minha race. Ô, louco, velho. Que doideira. Depois eu olho. Manda lá no meu Discord, por favor. Depois eu olho, velho. Ah, droga. Ah, não. Beleza, não tem problema não. Agora a gente, Prayer NG. Eu só quero rolar o ataque. Eu não quero rolar defesa nessa merda. Eu só quero rolar o ataque. Vamos lá. Vamos defender de novo essa bagaia. Orkney Castle. Ah, droga. Ele vai ter que defender esse porcaria do lugar de novo, velho. Foca. Afélia, Baterco e Carlota. Jogos voltam daqui a 4 horas. Que jogos é esse? Defender é melhor, pô. Não, defender é melhor, mas tipo. Eu queria só poder atacar. Ah, torneio principal de Dota 2. O The International? Ah, não sabia que tava rolando The International. Pô, o Major de CSGO deve começar essa semana. Vamos torcer aí pra. Essa semana tem a classificação principal. Então, vai rolar a Fúria, que é um time. Vai rolar a Fúria e NTZ BR. Pô, esse cara, se classificar a Fúria, velho. Porra. A gente vai ter de novo dois times BR no Major. Fúria é amor, Fúria é life. Corre essa batalha. Pô, é o que eu vou tentar. Sério? Que massa, velho. Pô, que legal. É o que eu vou tentar fazer. Vou mandar o clássico bater no comandante até ele fugir. Golden Axe bugadaço. Pô, mas é aquela coisa, né? Jogos do Mega, né? Jogos do Mega é aquela coisa, né? Não dá uma bugadinha de vez em quando, não é. Eu assisti uma stream de CSGO japonesa. Caralho! E o evento de anime, mexicano, vai jogar? Peraí, rapidinho. Cadê? Onde é que tá o jogo? Ah, tá aqui o jogo que eu vou aprender. Valkyria Chronicles. Mais anime do que isso não tem. Já tem o waifu até na capa, duas. Tem o waifu até na capa já.
patente, velho? Qual patente? Só pro Obseque. Nível 17. Nível 18. Nível 12. Eu quero participar da maratona. Eu também, cara. Mas não tenho jogo. Cara, o jogo que eu tô fazendo, eu nunca joguei. Eu nunca fiz speedrun antes. Eu vou aprender. É aquela coisa, né? Nunca é tarde pra você aprender alguma coisa nova. Tudo bem que eu já tava querendo fazer speedrun naquele jogo. Só que tava faltando um motivo. Tenho vários jogos. No NAP. Tô esperando que a... Mas eu tô esperando que a chinesa pegue a minha placa. Ah... O Soda só tem jogo de anime. Aí o cara manda o rolê, né? O cara só tem jogo de anime, o cara tá mandando o rolê, né? E ele ainda disse que a Sauroth foi sem querer. Porra. Cara, você comprar Sauroth no competitivo é complicado. Tipo, não sei qual foi o motivo, mas é complicado. Ô, bosta. Akiba Strip queria jogar de novo. Pô, cara, eu já ouvi falar desse jogo do Akiba Strip. Akiba Trip. Mas nunca... Tipo, quando eu vi o vídeo do jogo, eu fiquei tipo, what the fuck is this? Aí eu desisti. Ah, tá. Tá bom. Tá bom, né? Obrigado pela posição? Ó! Oh. Porém é kawaii o jogo. Tá bom, né? Ó, oh, que posição boa, velho. Por favor, me fala que você vai posicionar. Morre não! Morre não, desgraça! Gachi World. Gacha Cards. Pera aí que eu vou terminar isso aqui rapidinho. Cem por cento de chance. Só vai, meu filho. Au. Trezentos e trinta. Acid Breath. Agora, eu não sei se eu tento Acid Breath, velho. É, vai no Acid Breath mesmo. Acredito que daria pra matar ela até mesmo sem um Acid Breath, mas... Sei lá. Eu acho que eu vou... Acho que eu tô querendo guardar MP. É, HP pra outra onda. Au. Au. Acid Breath versus bafo de onça. Tá certo. Mexicano vai submitar o projeto dela. Cara, uma coisa que eu não sabia, você sabe quem é que joga Initial, o Densha de Go? O Leandro, velho. O Leandro joga Densha. Eu não sabia, cara. Pra quem não conhece, Densha de Go é literalmente Initial D, só que de trem. É só você procurar na GDQ.
Tipo, tá, eu não sabia, caralho. Quer saber? Eu vou fazer proteção só. Mandar aquele especial de 40 de MP. Jogo do Thomas e seus amigos. Muito bom, mano. Jogo do Thomas e seus amigos. Muito bom, velho. Hunter Shot. Ei! Colocar ele, acho que há. Pior que não tem muito onde colocar. Trem doido. Essa música repetiu 500 vezes. Cara, uma coisa que eu vou ser sincero: é legal no jogo e tal, mas tipo, essa, a música de combate, velho, ela se repete demais, cara. Olha que legal, nem vou precisar fazer muita coisa. Hunter Shot nela. Um general a menos. Tchau, tchau. Deixa o dragão. Deixa o dragão. Deixa o dragão. Nossa. Fui direto pra nível 6, velho. Killing Shot. Carai, 100% de chance de acerto. Dragão alado, não. Não, não, esse aqui é meu mesmo. Eu queria que ela deixasse o dragão dela. E aí ficava pra mim essa pomba. Ei. Nossa, 102. Confio no deck do seu avô. Melhor frase, velho. Confio no deck do seu. Ai, meu Deus, muito bom. Ah, ela tem Heavenly Ward, velho. Melhor ainda. A frase que mais conheço é outra, na real. Que legal, velho. Ela tem Heavenly Ward. Resumindo, o que que eu posso fazer? Eu posso posicionar ela numa posição péssima pra ela. Ela ataca Heavenly Ward e ela acerta, sei lá, todo o campo inimigo. Literalmente. Mas vai todo mundo mesmo, vai todo mundo pra vala. Aí você tá de sacanation comigo, né? Poxa, mano. Faz isso comigo, né? Quanto que é a chance de acertar o dragão? 100% de chance. 100% ele mata. Mata. Nossa, 150 de dano. Nojento o dano. Pena que ela não tem uma magia como fogo. Arden. Arden é uma boa aí. Arden é uma boa. Dá mais pro dragão. Não é uma magia de dano, né? Mas. Terrorjaw. 79% de chance. 80, na verdade, né? 150 quase. Eita porra, só 42 de dano. Nice. Funcionou.
97. 90. Maluco, os caras querem matar o dragão, velho. Porra. 101. Cacete, velho. Bichinho. Obrigado pelo posicionamento. Vai acertar os três numa linha só. Agora que eu notei. Nossa, só deu 20 e pouco de dano, cara, velho. Nossa. Especial. Mexicano, você acha Ryzen 5 2600 bom pra stream? Ou só da série 7? Cara, é isso que eu tava pensando. Eu tava vendo isso outro dia. Depende de qual tipo de jogo que você vai jogar. Entendeu? Como eu uso tanto o jogo mais antigo como o jogo mais novo, eu optaria pela série 7. Também depende muito da placa de vídeo que você vai fazer. Mas, né? Depende muito do que você vai fazer, entendeu? Esse é que é o problema. Não é uma simples coisa de tipo, ah, pega isso ou aquilo que tá feito, entendeu? Quem dera se fosse. Eu vou tentar colocar ele aqui. Nossa, 123. Meu Deus. É. É tipo otimizar no OBS. Ah, cara, eu acho que 720p, ó, 720p, 60 FPS, tá? Eu tô levando em consideração esse tipo de qualidade. Ou melhor ainda, 720p 30 FPS. 720p 30 FPS. 723p 30 FPS, eu acho que o Ryzen 5 2600 dá fácil. Tanto o jogo mais antigo como o jogo mais novo. Agora, se você quiser jogar jogos até mesmo um pouquinho mais potentes, uma qualidade melhorzinha ali, e jogar. Ter uma qualidade maior, eu acho que é só com. Aí você vai precisar de mais. Melhor ainda, Dark Soda, fala aí que tipo de jogo que você vai jogar. E aí, com isso, no caso tem uma 8.350 pela 960. Cara, levando em consideração que você tá usando essa placa. Levando em consideração que você tá usando essa placa, eu recomendaria você utilizar até. A 2600 tá de ótimo tamanho. Levando em consideração essa placa. Levando em consideração essa placa. Ah, velho, achei que ele ia poder dar retreat, velho. Se ele desse retreat, ia ser sensacional. É o 2600. É. Eu não compraria essas placas por R$ 300, mas nem fudendo, velho. Nossa, velho, eu não compraria essas placas R$ 300. Eu não compraria esse processador R$ 300, mas nem fedendo. Com todo respeito, eu não compraria não, velho. Não, a placa de vídeo foi R$ 300. Eu não compro. Tudo bem que é 960. Realmente, a 960 não tá tão cara não. Realmente daria pra imaginar alguma coisa dessa. Mas tipo, sei lá. Tô dando um exemplo. Um processador. Processador e placa de vídeo eu não compraria, até. Eu sei que o preço é bacana e tal, mas não compraria não. Mês passado tava 250. Au! Ah. Noventa e sete.
Eu sei que ele não vai dar dano otimizado e tal. 1.060 por R$ 500. Meu Deus, velho. Ai, meu Deus. 1.060 por... Jesus, velho. Nossa, ficou por 1 de HP. Bom, tá na hora de um Genofrost aí na galera. Cento e doze, 102. Por favor, meu filho, acerte. Ah, não, peraí. Eu posso me. Ah, não, não vai ter vantagem porque esse unicórnio, na verdade, é deles. Vai, meu filho, acerta. 76%. Obrigado. Bye, bye. Ah, que legal, ainda tem esses personagens aqui. Pô, eu acho que, né? Pera aí, eu acho que não dá pra matar esse unicórnio aqui, hein? Pera aí. Acho que não dá pra matar o unicórnio. Eita ferro! Nossa, velho! Maluco! É, vou mover o Fenrir pra cá porque eu preciso fazer uma pequena defesa ali. Vamos lá, Centauro. Sua vez. Pelo incrível que pareça, você ter Centauros nesse jogo é uma beleza. Porque esse dano de longe que eles dão. É algo sensacional. Retreat! Fuja, seu covarde! Fuja! E é assim que se faz uma defesa, gente. Eu não perdi um idiota sequer. Pior que esse cara aqui não é capaz de ter Healing. Healing World, acho que ele não tem, não. Eu não perdi um. Ah. Não, ah, meu Deus, velho. Não devia ter feito esse golpe. É, não devia ter feito esse golpe. Bosta. Retreat. Tem. Ouch. E. Noventa e sete. 94. Retreat. Beleza. Completamente defendido. 7, nível 2, 3. Nice. Belo ganho de XP. Vamos lá, primeiro ataque aqui em Dumbo. Ah, vamos ver quem é que tá aqui. Falando nisso, eu fiz besteira, hein? Eu invadi esse aqui sem olhar quem é que tava. É, fiz merda. Coel. Bom, o que que o Monge tem duas hidras? O Dillard tem um Fenrir, um lobo e uma hidra. Teoricamente falando, se eu fosse fazer por Firepower básico, Kirk Mundi. Só que o Dillard ele tem vantagem de movimento.
Sendo que o Cole já tem dois golems, né? Um Iron Golem, um Clay Golem e um dragão. E o Lyde vai fazer defesa mais dano. Mas antes de continuar, você já ouviu falar do Lutz? São mensagens rapidinhas que aparecem na stream. Você manda a mensagem. É de graça e eu ainda ganho um pequeno super TV de dólar quando rola. Se quiser mandar, é só mandar exclamação Lutz. Nossa, isso aí foi nível SBT de propaganda, velho. Você bota ali no meio ali, ninguém vê. Tô completamente escondido. Eu acho que eu vou de dealer, já. Eu só tenho como me ferrar se for uma galera muito bizarra. Oh, bosta. Não foi muito boa ideia. Ok. Tá, isso aqui tem alguns problemas. Chantaio, nível 8. Não é muito problemático, até que é de boa. Isfas, Monk, nível 17. Ouch. Jubilifone, Fênix. Eowl, Arc Seraph. Cara, se eu conseguir roubar um Arc Seraph, velho. Ah, por favor, deixa eu roubar esse Arc Seraph, velho. O resto é tudo de boa. Eu só quero roubar esse Arc Seraph. Nossa, agora que eu notei, são duas Fênix. Fudeu. São duas Fênix, velho. Fudeu de vez. Charlene. 5-7. Vamos ver o que vai rolar. Eu tenho um turno antes, que é do Bishop. Oh, que massa! E aí, Bydementz? Como é que vai, cara? Beleza? Como é que você vai indo, cara? Boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu vou indo bem? Pô, beleza. Eu tô continuando aqui o Brigandine, que eu quero terminar esta pinóia. Nada contra o jogo é legal pra caramba, mas pelo amor da madrugada. O que eu não. O que eu acho. Uma coisa que eu pessoalmente acho é que ele é repetitivo. Aí eu tava olhando. Isso que eu achei. Tipo, o jogo tem boas ideias. O combate é sólido. A estratégia de combate é sólido na mosca. Só que o jogo peca justamente na parte, tipo assim, de abranger, entendeu? Porque o jogo tem vários momentos bons, não sei o que lá e tal. Tipo. Você se vê na mesma situação de novo, de novo, de novo, de novo. Isso estraga, velho. Isso com o tempo fica horrível. Entendeu? Isso com o tempo é muito ruim. Você vê a mesma situação rolando. E é os mesmos inimigos. Mesmas fights, essas coisas. Por isso que eu acho que, na minha opinião, Brigandine não deveria ser um jogo sem história. Brigandine deveria ser um jogo on-rail, no maior estilo Fire Emblem, na minha opinião. No maior estilo Fire Emblem. Ou mantinha o estilo, mantinha esse estilo dele, só que além disso, adicionava um sistema de batalhas aleatórias que nem Final Fantasy Tactics. Entendeu? É um sistema de objetivos, mas com batalhas aleatórias, entendeu?
Como se fosse uma grupo de quest, essas coisas. Porque, cara, o jogo é muito bom. Caralho, velho. Eu não aguento mais escutar a mesma música trocentas vezes, velho. E isso é uma coisa que eu não entendo. Você faz uma versão melhorada do jogo e você literalmente destrói a trilha sonora do jogo. Aonde que eu nunca vi isso na minha vida? Você faz uma versão melhorada, né? Que é a Grand Edition. E você destrói a trilha sonora do jogo. Eu fui ver a trilha sonora americana do jogo, cara. Eu viro e falo de novo. Como? É de que ano esse jogo? Aí tu me quebra, velho. Brigandine. Mano. Ó. Brigandine original é de 1998. Ah, o remake. Remake é de 2000. Ou seja, não tem motivo para ser dessa qualidade, velho. Não tem motivo, velho. Entendeu? Esse é que é o problema. Sim. Rapidinho. Eu vou comparar aqui rapidinho. Vou fazer uma comparação rápida. PS1. Jogos de 2000. Ó. Final Fantasy IX. Vagrant Story. Fire Emblem 4. Homem-Aranha. Colin McRae Rally 2.0, Spyro, Ano do Dragão, tudo dos anos 2000. Tudo. Driver 2 é de 2000. O jogo é tipo. Ah, eu vou tomar algum. Eu vou tomar uns puxão de orelha por causa disso, mas eu vou falar. Brigandine sofre do mesmo problema do Thresh. Ele é uma joia muito bruta. Na verdade, no caso do Brigandine, ele é até mais bem lapidado do que o... Ele é bem mais lapidado do que o Thresh. São dois jogos. Ah, isso é de 98. Jesus. Nossa. Thresh e Brigandine têm esse mesmo problema. São dois jogos de ideias e parte da execução no talo. Parte da execução do jogo tá ó, no fino. Como fala na linguagem de CS, né? Tá no fino. Só que o grande esquema da coisa podia ter recebido um acabamento melhor. Então é aquele problema. É uma joia muito boa, mas precisa de uma lapidagem. Entendeu? Talvez algumas mudanças de ideias. No caso do Brigandine, é até menos. No caso do Brigandine, só precisa de uns tweaks aqui e ali, né? Retornar com a trilha sonora americana, que tem muito mais música. Só pra você ter uma ideia, na trilha sonora americana, cada continente tem pelo menos duas músicas. Tem a música de reino e a música de combate. Cada uma. Sério. Na versão Grand Edition só tem uma música de combate. Que é essa. Tipo. Por quê, velho? Por quê? Você já tá usando dois CDs mesmo? Por que caramba você tá fazendo isso? É só pra colocar aquele FMV cagado? É nem cagado, porque o bagulho é bem feito. Eu que ser sincero. As animações são bem feitas da. As animações em anime são bem feitas. Ah, porra, velho. Isso não é motivo para cagar a trilha sonora, velho. Coisa que a versão original não tinha. Entendeu? Isso não é motivo para você cagar a trilha sonora. Se você quiser fazer animações FMV, cara, manda bala, velho. Pode ir. Ah, porra, velho. Não caga a trilha sonora, velho. Ah,
Acredito que no próximo turno a gente já vai começar a entrar em combate mesmo. Ah, eu não vou entrar ainda. Vamos. Turno 6. Caraca, Final Fantasy tá. Caraca, velho, quando você para pra pensar, você vê e fala assim. Caraca, Final Fantasy Tactics é de 98. A filha da polícia. Fez de propósito. Babaca. Caraca, Final Fantasy Tactics é de 98, velho. O meu jogo favorito é só um ano mais novo do que eu. Um dos meus jogos favoritos é um ano mais novo do que eu, literalmente. Tá bom. 178. Ai, o foda é que ela tá em sistema de proteção, velho. Aí é. Porra, velho. Porra. Aí, isso não é bom. 1991. 91? Caraca. Deixa eu só parar pra pensar aqui o que que rolou em 91 como um todo. Pera aí. Holy World, Divine Ray. Ah, poderia rolar Divine Ray. Só pensar o que que rolou em 91. Sonic, Street Fighter 2, Streets of Rage. É. Você já colocou aí uns belos jogos aí nessa lista. Battletoad. Pô, mas é 92? Pera aí, 91? Cara, Battletoad 91 é o Battlemaniacs, não? É o Battletoads em Battlemaniacs. Nossa, velho, a Hydra quase morreu. Nossa, se eu perdesse a Hydra agora, eu estaria ferrado. Eu já teria perdido um componente forte aqui, tipo, bem rápido. Pior que eu deveria ter acertado o Arcanjo. 165, 133. Nossa, quase morreu. Deveria ter acertado esse Arcanjo. E aí, Shadowcat? Tô olhando na Wikipedia. Por que tem o Baby Comando? Tá dizendo que o jogo é de 91. Caralho. Essa, por essa eu não esperava, literalmente. 88% contra 98%. Aí você me é foda. Outros jogos, Final Fantasy IV. Ai, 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 ai. Porra, velho, hein? Não.
150? Sessenta no mato. Sunset Riders. Sunset... Cara, Sunset Riders, velho. Né? Maluco, que jogo. Que jogo é Sunset Riders. Bom, esse aí já foi. Sunset Riders é um jogaço, velho. Cento e 16. Ô, oh, louco, acertou. Maluco, insert emote do Cormano. Ah, droga. Meu emote do Cormano não tá no coisa. Droga. Esqueci. Ah, vamos ver o que eu posso fazer com isso aqui, velho. Não é muito, mas dá pra fazer. Deve dar pra fazer alguma coisa. Divine Ray. Pera aí, ele tem. Ele tem. Ah não, ele não tem. Ele tem Healing Word. Pior que qualquer um quiser matar esse lobo aqui, vai ficar bem fácil de matar ele. Vai. Vai ficar bem fácil. Heal. Quer saber? Energy Bolt. Ah! Mentira! Stone Fist. Beleza, obrigado. Metal Fist, 67% de chance. Ai. Bom, pelo menos é 100% de chance. Ok, matou. É, não vai dar dano pra matar, mas... Por que não, né? Heal. Prou. Ai. 37 só? Nossa, só 145? Porra, achei que ia dar muito mais dano. Que sacanagem. Por que cacete ele fez isso? Ah, pra mim foi um ótimo round. O cara basicamente nem encheu o saco e tô em uma ordem perfeita pra fazer isso. Ai. Filha da mãe. Eu já sei o que ele vai fazer. Meteoro. Cara, Meteoro acerta tudo, velho. Vai tomar no cu. O foda do Meteoro é que acerta aliado também. Nossa, velho. Ainda bem que eu tenho Healing Word. Então, de uma certa forma, o último aí vai ajudar muito. Nossa.
Eu tô preocupado com o. Eu vou matar o arcanjo, depois eu vou matar direto o Istvash. É, já sei como é que eu vou fazer. Tem 38% de chance. Pô, perder um Pegasus ia ser meio feels bad aí. Pra ser sincero, ia ser muito feels bad. Droga, só pode atacar um. Oh, porcaria. Bom, tá certo que ele não pode fazer outro ataque desse, então. Teoricamente falando, né? Teoricamente falando, ele não pode fazer outro ataque desse. Mas esse ataque dá muito dano, velho. Pelo amor da madrugada. Cacete, velho. O ataque dá muito dano. É um dano absurdo, velho. Tá, vamos ver como é que eu vou poder tentar matar esse cara. O foda que ele tá. Cacete, malandro. Cacetada. Putz, eu podia ter jogado Clenense nele. Nossa. Essa foi muita burrice. Ô, louco, ficou tonto, mas. Nossa, essa aí eu dei mole, velho. Eu podia ter jogado Clenense nele. Ele ia perder o coisa. Pior que eu tenho que ficar aqui. Hã? Ah, droga, não tem. Nossa, não tem um turno dele. Bosta. Pô, aí fodeu. Errou! Pô, aí. Nossa, errou também. Cagada. E tonto. Nice. 37. 150. Caramba. Ah, nice, ele perdeu coisa. Ó, que beleza. É,
poderia. Aí que agora é um problema. Eu poderia castar. Nossa, velho, aí você me causa um problema. Pera aí. Ah, se eu tivesse healing, se eu tivesse. Nossa. O pior é que ele é possível me matar no próximo turno. Pode me causar tanto problema. É. Pode me causar muito problema, velho. Eu vou pro YOLO. Divine Ray nele. Divine Ray, seja o que Deus quiser. Bem. 155. Energy Bolt. Stone Golem. Oitenta e 4% de acerto, hein? Nada mal. Quem é que matou? Caralho. Nice. Não. Peraí. Ah, velho. Não, droga. Ah, droga. Eu poderia levar ela também. Se eu desse um pouquinho de sorte, dava pra levar ela. Deus bad. Na verdade, eu vou ter que retornar ele. Quase que ele tá com pouca vida. Porra, só 53%? Carai. Doideira aí. Um savezinho rápido. Aquele savezinho rapidinho. Vamos lá, 22. Caramba, velho. Aí complica. Bem provável que eles vão escolher fugir. Bem provável. Estão com pouco personagem. Eu cheguei a perder um. Acho que não. Cheguei perto, mas não perdi não. Qual que é o nível disso aqui? Nível 5. Dá pra utilizar. É o retreat. Ah. Ah, agora já foi. Ouch. Jogar esse lobo pra cá aqui. Esperar. A Hidra também não tem o que utilizar. Utilização. Só se eu quiser dar uma porrada aqui no Giant, só pra deixar ele esperto. Errou. E aí, Marcelo? Como é que vai? Ah, esse aqui também posso mover. Caralho. Como é que você vai, cara? Beleza? Nossa, não tinha ele.
Cadê o chapéu? Tá aqui. É porque... Ô, oh, Rolf, valeu pelo host. E aí, Rolf? Como é que vai? Boa noite. Terminei o Perler. Pô, que massa. Chapéu eu não tenho como usar por causa do fone. Tipo, usar mesmo. Ah, não matou, velho. Feels bad. Ah, ganhou um nível, nice. Nossa. Vai até a China só pra matar o cara. Tem. Matou o gigante. Mais XP. É, acho que não tem muito o que fazer, não. Previsão de término do Brigandine? Essa semana. É só isso que eu posso falar. Em algum momento dessa semana eu termino. Por favor, fica o Pegasus. Ah, que droga, velho. Eu queria aquele Pegasus. O Mexicano tá jogando super... Nossa. Ah, se perdi ninguém. Capturei um unicórnio. Beleza. Se me perdi, me permite uma sugestão. Parapá. Carleon? Por que Carleon foi invadir, caralho? Maluco. Vou fazer esse desafio por alternância de blocos. Poderia. Poderia. Verdade. Fase de organização. Bom, pelo menos essa aqui deu certo. Sim, sim. Deixa eu ver aqui o que, que eu faço. Eu vou pensar. Eu tenho que pensar em algum jeito de fazer isso sem que fique sempre no RPG. É. Tem esse pequeno caso também. Daí o doido simplesmente não assiste. Pô, falando nisso, você tem que saber onde é que tá o Davi. Foi ele que escolheu esse jogo aqui. Tudo bem que eu tive um problema aí. Acho que é esse aqui mesmo. Tem dois. Aqui tem dois. O bom é que, como ali tem dois. Ah, tomar banho. Só um pode. A diferença dos olhos é curtinho. Aham. Senta lá, Cláudia. Tá doido. Bom, tem outro bicho melhor do que o Mandrake, não, velho. Pera aí. Deixa eu ver se tem alguma coisa melhor aqui do que o Mandrake. Mandrake não dá dano, ele só tem vida. Tem vida pra cacete. Deixa eu ver se ele tem mana, né, pra fazer isso, né? O Mandrake é 30. Então ele tem 35 de mana. Não tem. Fazer o quê? Não tem. Caramba. Peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. 207, 195, 136. Caramba! Que doideira!
esse. Você quis dizer escudo humano? Exatamente. Escudo. É literalmente escudo humano. Mandrake é um escudo humano. Tem 600 e pouco de HP. Não dá dano nenhum. Dá dano nada, velho. Super Robot Wars original é curtir, são só 400 horas. Ai! Ai! Curti! Lowfall Fighter. Holy Griffin. Eu, Hydra. Joguei e zerei uma vez só. Pra mim basta. É nessa pegada. É uma vez pra nunca mais, né? Literalmente. Ah, tem um Power Tonic. Agora, em quem que usa esta porra? O foda do Power Tonic é que ele dá mais 3 de força. Quem tiver com Power Tonic ganha 3 mais de força, então o ataque automaticamente aumenta também. Agora, acertar é que é aquela. Teoricamente, o Fenrir é uma boa ideia, porque o Fenrir, ele é um bicho que vai, entra, dá dano e cai fora. Só ganhando algo por isso. Tem que aumentar a curácia. Concordo. O Fenrir também é uma boa ideia colocar ele porque ele já tem um dano alto. Agora, ele tá com nível 18. Mais dois níveis e ele pega nível 20. Pegando nível 20, ele sobe mais uma classe. Eu acho que eu vou colocar no Fenrir. Parece maluquice. Parece maluquice, mas por que que não é? O Fenrir, ele tem muita vida. Ele tem uma boa vida, 600 e pouco, tem vida pra caramba. A força dele agora tá em 92, pra um lobo esse alto pra cacete. E agora que ele vai pegar nível 20, ele vai subir mais ainda. Então, tipo, pra certos inimigos, cara, só tem como acertar com o Fenrir agora. Eu queria que o Archangel, eu queria que o Gallus pegasse nível 20 também, que aí ele subia para outra classe, que é o Arcan, o não, ele já é Archangel. Essa música anticlímax. Dá vontade de ficar tocando a trilha sonora do jogo original americano. Em loop, porque a trilha sonora ficou legal não, velho. Eu vou te contar, velho. É triste. A trilha sonora não ficou legal, velho. Com todo respeito, mas não ficou. Au. É, eu já comecei a pôr o plano em prática, então. Video Super Robot Wars, né? Bom, agora eu já botei o plano em prática, então não tem mais volta. Finalizar a organização? Por que que os americanos gostam de mudar a trilha sonora? Esse aqui é o problema. Esse aqui não é a trilha sonora. Esse aqui, a trilha sonora original americana. Não é modificada. Essa aqui só foi modificada porque ela tá, é a versão melhorada do jogo. A trilha sonora original do jogo é sensacional, velho. A Legend of Forsenna, alguma coisa assim. Ela é boa. Três. Vou chutar que aqui tem dois. Como é que aqui tem três? Cara, o jogo rouba demais, velho. Tinha dois de cada lado. Eu não tô de sacanagem, tinha dois de cada lado.
Esse jogo rouba muito, velho. Fala sério. Patícia, Gorg, Yasmin. Porra. Caralho. Tem pouco bicho, mas. Porra, bicho foda, velho. No DBZ tiveram que mudar a velocidade original do anime pra dublar melhor. Daí a trilha sonora foi refeita com um cara doido lá. Excelente, velho. Sensacional. Teoricamente falando, esse lado aqui é o mais fácil. Teoricamente falando, esse lado aqui é o mais fácil. Tem quantos caboclo aqui? Sete. Dois eu não posso mexer. Merda. Trilha sonora americana é bizarra. Coelho. Uma coisa aqui rapidinho, pera aí. Como é que tá a situação? Qual é a diferença aqui do Lothal, Holy Griffin, 8, Lizard Man, Garne. Não, o Bruzo não dá. Trocar um instrumental foda pra um cara com teclado. Muito bom. Sempre tem uma dessa, velho. É foda. Sempre tem uma dessa. Bishop, elementarista. Eu acho que eu vou de arte. Eu vou com o mesmo time. Não tem o que fazer. Trocaram o bagulho foda pro cara do teclado. É, basicamente o pessoal aqui de dama só vai segurar até os caras. Coel, Kirkmonde. Coel, Dillard, Lydell. Pra aquele amo. O resto fica aqui em Damas pra poder fazer um ataque em Wishland mais tarde. O foda da galera de Wishland é que, tipo assim, não tem muita gente. Pra ser sincero, tem pouca gente pra caralho. Tem muito pouca gente. Tem um Priest nível 8, um Bishop nível 17 e a Fatícia que é nível 11. Não é muito difícil. Só que os monstros que tem aqui são três monstros terríveis. Uma Salamandra nível 4, uma Fênix nível 1 e uma Lilith nível 12. São monstros terríveis. Em compensação aqui desse lado aqui em Kelianos. Kelilaons. Já em Kelilaons não é uma galera tão complicada não. Até tem um nível mais alto de soldado, mas os monstros, tipo, Wyvern, Imp, tem o Arc Seraph, mas, ok. Dois centauros, uma Imp aqui, entendeu? Não é uma galera tão ferrada. Na verdade, parando pra pensar, acho que já sei até o que eu posso fazer. Mas o jogo roubou, tá? O jogo roubou. Não tinha soldado aqui. Aqui tinha dois, sendo que um não poderia se mover. Aqui tinha dois. E aqui tinha dois. Do nada surgiu três aqui de cada lado e aqui ainda tem dois. Jogo roubou bonito, velho. Sem sacanagem. Jogo roubou bonito. Caraca, velho. Esse cara aqui só tem mandrake. Ah, hell. Jogo roubou demais, velho. Será que vale a pena mexer outra cara também? Complicado. Bom, vamos ver o que vai rolar. O chato é que eu não tenho gente pra atacar. Se eu pudesse atacar agora, seria uma boa também. Os caras não estão lá nas melhores horas. Salvar. Vamos lá. Por favor, tomara que eu não toque lá dos MX. Porra.
Não quero tomar um ataque dos Amax, velho. Tomar um ataque dele é triste. Vamos lá. Executar. Foi o dealer de... Tá lá. Ah, vamos lá. Essa aqui eu vou bem rápido. A galera aqui não é muito não é muito forte, então vou bem rapidão nessa aqui. Eu tô com uma leve impressão que essa galera do meio estão com um pouco. Tô achando que essa galera do meio, do Império ali do meio. Tô achando que eles estão com pouca mana. Do meio, perdão. Essa galera aqui. Do. Desse lado aqui. Eles estão com pouca mana. Porque, tipo, os caras estão voltando na cidade principal. Os caras estão restocando com Mandrake, velho. Tipo, what? Parece que é bobeira, mas, pô, personagens bons são caros. Dragão, essas coisas, tudo caro, velho. Quero chegar longe hoje. Eu quero chegar longe. O bom vai ser quando a minha galera se reencontrar com o exército. Tipo, parte do meu exército se reencontrarem. Aí vai ser de boa. Aí vai ser muito bom pra mim. Aí eu vou ter um time forte novo pra avançar. Aizen. Lof. Turno 3. Teoricamente falando, eu poderia ser meio babaca. Por quê? Esses mapas como esse aqui demoram um pouco. Mas mapas como esse aqui demora. Teoricamente falando, eu poderia, vamos dizer assim, bater em retirada logo no início. Eu pegaria o pessoal do meu time e ia levar lá pro outro lado do mapa. Porque o que acontece? Para o time adversário ganhar, né? E tem que derrotar todos os seus soldados, né? Ou você dá retreat. 15 turnos, se não tô errado? 15 turnos, que é isso? Eu, tipo, uma ideia. Se fosse 10, eu seria mais viável ainda. O cara ia gastar, sei lá, 6 turnos pra encontrar com o pessoal do meu exército. Aí o resto era só aguentar. Deus, o cara não vai, velho.
Não vai ter shooter? Não, agora é semana. Semana é PS1. Próximo final de semana a gente tem outro shooter aí. Devia ter voltado no. Ah, vai logo, Killian. Meu Deus, o cara não vai haver já. Pronto, agora não tem mais o que falar. O cara tem que entrar. Mandei uns vídeos no Discord. Ah, então agora faz sentido esse barulhinho. Isso na verdade é bom, porque ele ativou a habilidade dele cedo demais. Tomei dano pra caramba, tomei dano pra caramba, é verdade. Mas eu, como ele ativou cedo demais, ele não tem mais magia pra atacar outra. Caralho! Darlene tem Biotônico Fontoura, caralho! Puta merda! Cacetada, velho. A RNG falhou pela primeira vez. Maluco, velho. A Charlene tem Biotônico Fontoura no sangue, velho. Porra! Cento e setenta e oito, 152. Meu Deus, Hidra, faz isso comigo não. Cento e quarenta e seis, 69. Cento e vinte e oito. Errou! Fala sério. Olha! Opa, vou fazer o Garden passar de nível, né? 55. Ou. É, até será que não vai fazer muita diferença de acertar ele ou ela? Really? Tem que ser ele urgente. Ele tem muito pouco HP. Tá com muito pouco. Que vai rolar agora. Ele agora vai começar a agir. Todo mundo vai começar a mover agora. Arcanjo. Olha, errou. Nice. Meu filho, você foi longe, hein? Uh-oh. Bom, acertar, pelo menos tá acertando. Vai que é tua, Garne. Errou! Nossa. Beleza. Já recuperei todo mundo.
especial dele, Energy Bolt. Cento e seis, sessenta, 171. Trinta e quatro por cento. Ai. Cinquenta por cento de chance de acerto. É basicamente uma jogada de moeda. Ele é. Tudo bem. Tem HP pra cacete esse bicho. Octro. 28%. 96. Ai. 75. 72? Caramba, velho. Pô, pra um lançamento. Porra! Maluco, olha que onde ele pode lançar essa pedra, velho. Cacete, velho. Maluco, o cara pode mandar um ponto de futebol americano, velho. Com essa pedra. Cacete. Um pouco menos de 50%, mas se acertar. Porra, acertou. Nossa. Hã? Ah, tá. Já é fala assim, que porra é essa? 38, 143. Ah, decidiu lançar. Tá louco. Melhor ainda. Melhor ainda. Ice Breath. Ô louco, velho. O bicho lançou aquela pedra ali. Maluco. Bota longe nisso. Pior que ele não tem onde mover, velho. Aí é meio feels bad. É, pode fazer isso. 100% de chance. Ei! 37. Errou! All fire. Trinta e dois. Ah, não é maneiro. O Garry ainda pegou nível. Dá pra fazer aqui. 260. Não acho que vai tirar ponto suficiente. Mas vamos lá. 118, 142. Vamos ver o que vai rolar. Holy Word. Ai! Mas vai pegar o campo adversário inteiro. Ai. Vral. Não matou. Não matou. Não matou. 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 Ah, velho, mentira. Caraca, velho. Chegou em Frau. No campo adversário inteiro. Meu Deus. Maluco, tem tanto bicho aí com tão pouco de HP que eu vou bater, velho. Dois, três. Ele é o último, ele é o último a bater. Maluco, velho. Brau. Maluco, 500 e poucos. Ó, é triste, né? É triste também. Ah, que beleza. Ela é a primeira a agir.
Não, não é. Não, ela é a primeira G. 14? Pera aí. 12. Troca. Ah, tem Divine Ray. Tem Divine Ray ainda. Manda um Shablau. Alguém aqui ganha XP? Teoricamente falando, se eu tivesse como mover os. Ah, não, eu posso mover ele. Ah, ganho XP com a Pix. Obrigado. Nenhum problema. Oito, ganhou um nível. Rock Troll. Ah, tá longe ainda. Putz. Cara, se eu tivesse dano suficiente pra acertar ele, cara. Seria sensacional. Fazer o quê? Feels bad. Nice. Matou ela e ele. Na verdade, ele não matou, mas. GG. 80. Pô, deixa o arcano. Pô, deixa o arcano de troca. Mais uma batalha perfeita. 4, 14. Mas. Tá bom, né? Ah, os Garis agora tá tentando ali. Nice. Opa, é bom. Com eles indo ali pro sul, né? Melhor pra mim. Ah, o Guizos. É. Ah, legal, pegou um Power Tonic. Nice. Pegou uma Power Tonic. Ah, é o do Gnomo. Vamos ver qual que vai rolar dessa vez. Is this cross mods? No, this is the original game. The only difference is that it's translated. So, if you wanna call a mod, yes, it's a mod, but just a translation. This is Brigandini Grand Edition. Good night. Welcome to the channel, Landon GD. Okay, let's see what I can. Okay, let's see what he find. Oh, nice! Ele achou precise gloves. Nunca escutei essa música. Tá bom, né? Essa cadeira. Olha lá. O cara não é tão assim. Ok. Vamos ver o que vai rolar. All size. Yud. Quem mais que foi? Lance, Haley, é o Guizos.
Ok, let's see what I can do. Eu tenho agora uma Power Tonic. Basicamente mais 3 de força de novo. É, ninguém. Ô, louco. Bishop nível 19. Só falta só mais um. Precise Gloves. Hit mais. Ai. Hit mais 15. Nossa. A chance de acerto é mais 15 pontos. Ele tem mais 6 de defesa. Porque sim. Pô. Pena que esse item não pode ir pra monstro. Pena. Pena que esse item não pode ir pra monstro. Nossa, se pudesse. Nossa, de mais 5, ele é pra mais. Ah, que feels bad, velho. Eu posso colocar em alguns personagens. Oh. Vamos ver aqui quem que eu posso colocar. Oh, acho que o samurai deve dar pra colocar. Deixa eu ver. Precise Gloves. Dá pra colocar nele. Ah, não. Já sei quem que eu vou colocar isso aqui. Já sei. Personagem que eu sei que eu vou precisar disso mais tarde. Já sei exatamente quem é que vai usar isso aqui. Ah, Hayley. Por que que a Hayley? Ela tem lançamento de lança. Os lançamentos de lança dela são necessários pra ela acertar melhor. E defesa extra vai ser boa. Eu não quero perder ela, não. Nossa. Ele tem um item de acerto, se não tô errado. Eu tenho quase certeza que o Golem tem um item de acerto. Tem um item de acerto. Sharp Eye. Hit mais 5. Não é que tem? Rolou. Nossa, esse, nosso Quartz quando ele acerta, velho. Maluco. Ah, que legal. E 13 de ataque. Maluco é basicamente um monstro, velho. No sentido literal dessa vez. Um acerto dele. O cara sai que nem desanimado, o cara sai voando pela janela, velho. Literalmente. O cara tem 313 de ATK, velho. Porra. Eu só fiquei feels bad que aquela luva não dá pra dar pra ele. Porque se desse, velho. O que eu tenho que fazer agora? Peraí. Agora eu pirei na batatinha aqui. Pra ver. Não, executar. Yes. Vamos ver agora como é que tá a situação. Elas se armaram com qualquer coisa que tinha, velho. Literalmente. Elas se armaram com qualquer coisa, literalmente. Olha, essa batalha aqui ficou mais fácil, tá? Sem sacanagem, essa batalha aqui ficou mais fácil. Uma Fênix. Uma Fênix e uma Lilith, né, mas? Fazer o quê? Deixa eu ver o que que ela tem. Meteor Doom.
255 de MP. Ai. Eu só falo isso. Ai. Nossa, ela tem um int alto. 88 de int. Maluco. Não, eu queria passar aqui pra ver uma coisa. The sinister creature protects her knight like a favorite toy. She breaks their will, turning them against friends. Scars of betrayal never heal. Ô, louco. Que descrição. Descrição no mínimo estranha. Tá. Pode ser que funcione, pode ser que não. Se funcionar, beleza. Se não funcionar, eu retorno. O que que eu vou fazer? Eu vou comer dois castelos de uma vez só. Eu vou comer dois castelos de uma vez só. Vou pegar aqui a galera de damas. Pegar a galera de Keleamos. Só vai. Costa a porta. Deu. Vai ter que ser isso. Irkmund, Bruzon e Lowfall. A minha preocupação é que eu não tô com nada de cura. Vamos ver como é que a gente vai sair. Tá certo que no quesito dano puro, até que eu tenho uma galerinha boa. É que eu tenho uma galerinha aí, pô, ferrenha aí. Esse monk vai bem fácil, velho. Tem pouco soldado na mão dele. Parece que Leonia tá com falta de mana. É uma coisa que eu tô notando. Parece que tá com falta de mana. Parece. Se for verdade, melhor ainda. Bruzon tem de habilidade. Pera aí, rapidinho. Katana, um slicer, melhor ainda. Force Slash. Pô, que maneiro. Resistência máxima e mais 5 de acurácia. Porra. Tipo, o cara agora é o rei da acurácia, literalmente. Maluco. Esse elementarista. Se é o que eu tô pensando, se alguém pode fazer alguma coisa, esse elementarista, velho. Pode me salvar bonito agora. Elementarista pode me salvar bonito. Altas magias e habilidades que ele tem pode acabar me salvando. Vou jogar esse Lizard Man mais tarde pra frente. Ah, vamos lá. Essa Lilith dele que tá me deixando preocupado, velho. A Lilith dele me deixa bem preocupado. Porra, a bichinha dá muito dano.
Pra cá. Obrigado. A bichinha dá muito dano, velho. Não é pouca. É muito dano. Tá, ainda não vou mexer por enquanto. Quatro, let's go. Ok, eu imaginei. Não faz isso não, meu filho. Tá louco? Virei na batatinha ali rapidinho. Porra, joguei o mago pra frente isso aqui. Tic-teco ali deu uma pifada na hora. Tudo bem, se ele morrer não tem problema. Se ele morrer não tem problema não. Bom, pelo menos a ideia inicial funcionou. 77. Porra, bela porrada inicial. Oh, obrigado! Você quer tostado ou queimado? Melhor ainda. Tá, ah, beleza. Uh-oh. Isso não é bom. Sério, isso não é bom. Ótimo, eu não tenho clenense. Aqui, pai. Tá, merda, merda. Tem a merda do clenense. Isso é mal. Isso é mal. Do flame. É ruim. 2,66. Um hit esse pé da pizza já fez isso. Deu. Perdi essa já. É da... Cacete. O cara conseguir fazer isso logo de cara é muita sacanagem. Ah, cara, vai se ferrar. Eu sei que eu tô acertando meu próprio aliado. Não. Ah, velho. This is real. Come on. Tudo
Meu Lizard bem vai morrer, já sei, já sei. Que. Fala sério. Tá bom, né? Só facilitou pra mim. Nice! Ah, filha da mãe, envenenou. Babaca. Vai dar heal. Eu imaginei que ele fosse dar heal. Maluco, eu tenho que pegar algum. Eu tenho que ter algum personagem com clemência urgente. Porra, velho, deu. Puta que pariu. Porra. Maluco, quando desce heal, eu não achei que ia dar um heal desse. Cento e dezoito. Vou matar. Obrigado. Puxa vida. Porra. Meteoro. Ah, bosta. Errou, velho. Muito bom. Obrigado. Mas matou agora. Não tem mais como, não. Pior que ele não quebrou o equipamento. Cento e dezenove, 117. Freezing Spiral. Nossa, cacetada. Não tem nenhuma magia de 4 Hex 4, né? Tem a Cell e Fury. Droga. Cara, eu odeio essa coisa que o cara não pode mover e atacar magia ao mesmo tempo. Ah, velho, vai tomar banho. É, não funcionou isso. Nossa. Nada mal. Dá logo o retreat, por favor, velho. Pelo amor de Deus, o cara não vai dar retreat. Que? O
cara tinha... Ah, não, velho. Mentira. Ah, velho. Vai cagar no mato. O cara tinha força suficiente pra atacar não um, mas dois. Mentira, velho. Ah, velho, que mentira essa merda. Ah, pelo menos eu tenho Frost. 120. 120. Porra, I'm calling bullshit. 99. Porra. Mana não tem mais. Okay. Porra. Ah. Ah, cara, que desespero é esse pra curar o cara, velho. Puta que pariu. Maluco, velho, que desespero, velho. Nossa, a batalha foi um lixo. Nem brincadeira. É isso mesmo. Porra, 157. O cara errou 90 e poucos%, velho. Alguém, por favor, velho. Ele errou 90 e poucos% de chance de acerto, velho. Vai catar coquinho. Ah, vai fazer. Ah, meu Deus, ela não tem magia pra rio, velho. Ok. Tô resetando isso. Ainda bem que eu fiz. Tá ferrado, literalmente. A ideia é essa. É essa. Ai. Não. Eu fiz o save em ataque, não em coisa. Putz, fiz bad. Ah.
Engraçado que dessa vez foi a galera da direita que foi primeiro. Interessante. Paternos. Paternos é cardeal, velho. Bichinho é forte pra cacete. E o cara também tem uma coisa. Porque sim. Pior que a galera não tá muito forte, não. Tem um anjo. Tem uma fênix. Tem um cardinal. Mano. Eu acho que dessa vez, ao invés de eu tentar me desesperar em cima dos caras, pela falta de números, eu poderia tentar jogar de uma forma mais ainda agressiva. Não na forma agressiva-agressiva, mas sim de uma forma que, tipo assim, eu vou por número puro. Vou por número. E aí, por número, eu posso derrotar ele. Talvez seja mais viável fazer assim do que eu tentar, tipo, só descer o pau em todo mundo e. Vamos ver o que que rola. Pode ser que seja essa o macete. Dá pra ganhar aquela ali, cara. Sei lá que merda que eu fiz, velho. Tudo bem que aquela garota. Tudo bem que aquele bicho é chato. Lilith é um bicho muito chato, velho. Mas dá pra ganhar, velho. Isso aí vai demorar um pouco até reagir. Vou ver uma coisa aqui rapidinho, gente. Tem nada ainda. Beleza. Henry. Pô, sabe uma coisa que poderia ter nesse jogo? Magia de hit. Já que o hit nesse jogo é tão importante, né? Poder ter uma magia que aumenta a porcentagem de acerto de um personagem. Nossa, velho. O que ferrou, na verdade, aquela porcaria ali foi o Coisinha ter morrido. O que ferrou ali foi o Carinha ter morrido, velho. Se aquele personagem não tivesse morrido, eu tinha conseguido. Pegasus, arcanjo. Agora ele tem que agir, velho. Caraca, velho, o cara não vai agir, velho. Pelo amor da madrugada. Cacete, eu tô na porta, os caras não estão agindo. A Terra nos ativa primeiro, porque ele é o cara com o maior nível no mapa. Tá bom, né?
Não tem, velho. Não tem o que fazer. Rock Troll. 64% de acerto. Se acertar, coitado do bicho, vai morrer. Ok. Meu, não tem o que fazer, velho. O bicho é muito forte. Maluco. Ouch. Matou. É. Hollow. Ah, eu poderia ter dado Hollow nele. É. Agora já foi. Agora que ativou a primeira, agora eles vão começar a ativar. É só o primeiro atacar que agora começa todo mundo. 103. 106. Cento e quarenta de dano. Ouch. 200. Primeiro turno do Paternos. O que vai fazer? Jesus. Tá bom, né? O que vai rolar? E... ei! Tá bom. Só que ele esqueceu que o meu personagem tem Clenense. Ah tá, só que Clenense não funciona. Merda, hein? Merda, hein? 505. Pau! 17. Danozinho gotoso, hein? Danozinho gotoso. 68 de dano. Rock Troll. 40% de chance de acerto. A chancezinha é meio baixa, mas... por que não? Acertou. Nossa, 170 de dano, velho. Meu Deus. 74% de acerto. Aí esse erra. Poxa, meu filho, aí não. Não. What? What? Why? Eu vou deixar essa pro Galos. Pode lançar o um especial nele. Vai atravessar meu Bronze Golem, mas vai valer a pena. 35. Tem muito o que fazer.
Au. Caraca, velho. Eu nunca vi uma hidra tão fácil de tomar ponteira, velho. Meu Deus. Caraca, velho. Eu nunca vi uma hidra ficar tão tonta tão fácil. Sensacional, velho. Crítico? Nossa, tomou 180 de dano. Cacetada. Snipe shot. 100% de chance de acerto. Não acho que vai matar, mas... Imaginei. Imaginei que não matasse. Bom, agora eu posso fazer duas coisas. Ou eu posso tacar Holy Word, que acerta todo mundo, ou eu posso mandar um Divine Ray. Divine Ray com certeza mata. Só que o Holy Word dá mais dano e mais gente. Na verdade, o Divine Ray eu posso fazer duas vezes. Ah, faz Divine Ray mesmo. Vale mais a pena. Tchau, tchau. É, acho que não vai sobrar muito. Não. Deu retreat. Pra ver se ganha um XPzinho. What the fuck, velho? Tá bom, né? Vitória. Ah, não deu. Feels bad. Mesma batalha. Mesma batalha. Só que dessa vez eu não posso cometer o mesmo erro que eu cometi da última. Eu já vou fazer um save aqui agora. Pra... caso dê merda. Caraca, agora tem 19 castelos, sem contar a galera verde. Anda mal. Pior que esse Holy Griffin não é pouca merda não, velho. 577 é coisa pra caralho. Eu só dei azar porque ela literalmente no único golpe que ela acertou no samurai ali, né? Ela deu charme no samurai. O único golpe que ela acertou, ela deu charme no samurai. Aí, é aquela coisa, aí tu pô, aí tu fuder me beija, né? Como é aquela clássica frase. Pô, aí não, né? Pior que ela caga pra árvore. Munição de movimento em terreno de árvore.
Ela voa. Pior que, na teoria, essa batalha aí não é tão difícil. Só que ela se torna difícil no, a partir do momento que a gente tem uma fucking imp. Não, né? Uma tem uma Lilith no time deles. Se eu pudesse me aproximar de um deles de um lado, ia ser melhor. Talvez isso seja possível. Pera aí. Nah. Posso estar maluco, mano. Agora ele vai agir. Maluco, ainda não agiu. Chegando. Mano, nisso vocês ficaram sabendo. Quem tiver aí no chat aí, vocês ficaram sabendo que a SEGA agora vai lançar um jogo no estilo do Civilization? Tipo, what? Quando eu fiquei sabendo disso, eu fiquei literalmente com uma cara de tipo, bom, por essa eu não esperava. Mas a SEGA já tem Total War. Mas não é Total War, é Civilization. Total War é completamente diferente de Civilization. Essa é que é a parada. A SEGA até pode ter um jogo de estratégia, mas você comparar Civilization com Total War é comparar, sei lá, melancia com... Sei lá, melancia com maçã. Entendeu? São paradas muito diferentes. Agora. Tá, isso na verdade é um bom. Porque como ela avançou pra frente. Só vai de... Mas você tá falando da série Total War ou da série do Civilization? Errou! Peraí, ele tem hit and run? Cara, Total War... Primeiro que Total War ele é mais focado. Total War ele é muito mais focado no combate local. Civilization ele é mais focado em todo o campo de estratégia entre civilizações no sentido de unidades. Literalmente. No caso de Civilization você pode literalmente... No caso de Civilization você não tem como fazer a parte de ganhar uma batalha que normalmente não daria pra ganhar. No War você tem como fazer isso se você tiver uma boa estratégia de combate. Segundo, no Civilization a gente tem a ideia da Tech Tree, né? Que, na verdade no War tem, mas ela é bem mais enxuta. Vamos por assim dizer, né? A ideia de Tech Tree no War é bem mais enxuta do que no Civilization. Ah cara, essa Lilith vai me fuder, velho. Ah, caraca. Será que vale a pena logo queimar esse...
Talvez valha a pena logo queimar logo essa porcaria ali. Caramba. E morreu. Será que eu devo extend de novo? Provável. Devo extend de novo, velho. Ah, que droga. Me ferrei. Nossa, só tirou 95. Droga, velho. Caraca, ele tá meio atrasado pra brincadeira. Caraca, velho. O cara ainda tinha reach pra fazer isso. Olha só que interessante, o cara mudou de curso só pra fazer isso. Uia. Errou! Interessante. O cara mudou de curso só pra fazer esse golpe, velho. Aí não. Trezentos e quarenta e seis. Cara, se eu conseguisse derrotar ela, ia ser muito bom. Ah, não vai dar não. Vai dar não. Porra, o filho da puta na erra, velho. Ah, aí não, né, Lisa? Ainda bem que por enquanto foi só isso aí. Errou! Ai. Ah, droga. Já era. Nossa, quem sobreviver vai ser um milagre. Bom, pelo menos já tirei esse cara da reta. Moonslicer. Caraca. Pô. Será que eu tô fazendo merda? Acredito eu que não. Por favor, cara. Por favor. Nossa, velho, por favor, só acerta.
Só não toma. Toma coisa não, velho, por favor. Lane. Caramba, porra, porrada, fogo. É, vou usar o fogo aqui. Eu vou va dar vantagem para acertar o hit comum. Por um segundo achei que ele ia matar de primeira. Por um segundo. Nice, matou. Ah, e nice. Propõe um Ancient School. Maluco, que escroto. Que babaca. Matou. Ah, perdi uma Hidra. Ah, fazer o quê? Tudo bem que curou o meu também. Não foi tão ruim, não. Maluco? Curou tudo também, né? Porra! Curou até onde não tinha mais. Puta merda. Noventa e três por cento. Aê, levou. Nice. Dá retreat logo, pelo amor da madrugada, velho. Porra que ele fez agora. Ai. O cara. Fala sério, velho. Toda vez que o cara vai dar um hit desse, o cara consegue, cara. Vai se ferrar. Porra, malandro. Ele tá triste também. Fúria. Porra, velho. É foda. Flame. Flame. Peraí, eu tenho Frost, não tenho? Aí. Se tiver Frost é melhor ainda. Tenho Frost. Ah, dá pra fazer. Cento e noventa e um.
Ai. Maluco. Deve ter doido pra cacete. Ai, morreu. Sim. 104. Ai. Maluco, dá retreat logo, pelo amor da madrugada, velho. Porra, velho. Pelo amor de Deus, dá logo retreat nessa merda. Porra. Pior que aquele ali não é uma boa ideia de acertar. Cara, não tem mais nada. Maluco. Errou. Top. Duzentos e trinta e um, 126. Pior que... Ah, tá. Acredito eu que deve matar. Se não matar, vou até ficar meio triste. Mas... Perdeu os dois melhores soldados que tinha. Triste. Não tem motivo por que continuar. Dois... É aquilo que eu falei. Os melhores soldados que ele tinha morreram. Vamos dizer que ele continuasse. Não valeria a pena. Não valeria a pena. Nossa, cara, se rolasse sólido, ia ser o bagulho mais engraçado. Frost, Ward, Fury, Acel. Ele é branco. Se eu tivesse uma ímpia aqui, seria muito bom, pelo que parece. Branco. Qualquer dano negro branco seria sensacional. Fúria. Vou mandar só pra ter certeza. Provavelmente não vai dar certo, mas... Imagina. Bom, pelo menos essa batalha funcionou. Não foi perfeitamente do jeito que eu queria, mas tá valendo. Com certeza não é uma batalha que posso reclamar. Pra ser sincero, eu quero manter esse Griff e Saidra, velho. Deu retreat direto, boa.
126. Ah, até que foi um belo danozinho. Né? Até que foi um belo de um danozinho, mano. 232, não mata. Mata não. Se fosse escuro, matava. Se fosse dano escuro, matava. Uia, 66 só sobrando. Vai matar o lobo. Fala que ele vai matar o lobo. Ah, isso ia ser engraçado. Ah. Perdi soldado pra caramba, mas pelo menos eu ganhei. Deixa eu ver os itens que eu ganhei. Que eu posso. Tem alguma coisa que eu posso summonar aqui? Ancient Scroll. Ai. Seis. Ai, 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 ai. Jesus. Ai. Maluco. 20 mais 6. Ô, louco. Ele agora pode virar cardinal. Nice. Ai, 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 ai. O cara. Nossa, velho. O cara pode pegar 20 mais 6, cara. Essa pra ter terminado esse jogo, não? Ah, sei lá. De uma certa forma, sim. De uma certa forma, não. Há mais de 20 horas, sim, sim. Na verdade, o que acontece? Eu, teoricamente falando, eu acabei resetando esse jogo duas vezes. Essa aqui é a terceira vez que eu tô jogando esse jogo. Eu não cheguei a terminar em nenhuma das outras duas. Vamos dizer pros problemas técnicos. Sério. Ai, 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 ai. Ou tem algum outro personagem que vale mais a pena ainda? Caraca, a gente mais 6. Ui. Teoricamente falando, eu poderia realmente utilizar ele no Kirkmoon. Kirkmoon é um bom personagem. Não posso negar, ele é um bom personagem mesmo. E porra, mais 6 de int, velho. Parece que é bobeira, mas puta merda. É uma diferença do caramba. Nossa, ele vai de 79 para 69. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 85. Meu Deus. Uma coisinha aqui, deixa eu só ter certeza. Esquece, o arcanjo pega. Ele vai pra 98 de int. Aquela magia que ele utiliza, usa int. É. Tem nem o que fazer. Tem nem o que falar. A magia dele é muito útil. Ainda mais agora que ele vai pegar nível 20. Pegando nível 20, ele pega. Pegando nível 20, ele pega a habilidade Meteoro. Aqui tem anjo. Nossa. Griffin. Vou esperar.
Vou esperar. Ele tá com ponto sobrando, mas não vai ser por muito tempo. Tem dois aqui já querendo pular. Dragão de prata vai pra nível 20 e o Stone Golem vai pra nível 20. Nossa, nem quero saber o que esses bichos vão fazer no nível 20. Olha, aqui tem rock. Massa. Cinco, seis, sete, oito. Oh, o Fighter vai passar de nível daqui a pouco. Vai passar de classe, quer dizer. Provavelmente o número de pontos de runa dele também vão passar. Holy Griffin. Holy shit, né? Tá mesmo. Feather Storm. Legal. Sumo, mover. Não. Unicórnio. Né? Unicórnio não é um bicho muito bom. Tudo bem que a forma Pegasus do unicórnio não é ruim, não. Tem que ser sincero. Forma Pegasus do unicórnio. Por enquanto tá indo bem. Tô conseguindo segurar as pontas lá do outro lado. A campanha pra cima dos azuis claros está indo relativamente bem. Por enquanto tá valendo. Tá. Ataque phase. Nossa, a azul claro só tem mais dois. Uau. Três. Tem uma ponta aqui em Brocéliande. Torcendo pro Scaly derrotar eles em Brocéliande pra eu poder capturar eles em Hadrian. Torcendo muito pra isso acontecer. O único chato é que, teoricamente falando, essas unidades que eu vou capturar agora quando terminar o Império Azul, eles voltam pra onde tá o rei. Então, teoricamente falando, né, são duas unidades a mais aqui em Jux, lá embaixo. É meio feels bad. Se fosse aonde eles terminam, né, eu estaria com... 3... 7. Seria com 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pelo menos o suficiente pra gente fazer o que eu queria. Pra fazer o que eu queria, né? Leônia? Ah, né? Como é que eles conseguiram ganhar? O plano. Os 20 brasileiros comprar lá, falaram e mostraram lá. Massa. Tá melhor ainda.
Melhor ainda. Deixa eu ver qual que é a habilidade que esse cara tem agora. Pera aí. Ah, ele tem Holy Word. Ah, nice. Light Beguile. Divine Ray. Comprar um cooler custa. Ah! É. Bom, é um Intel? Ah, cooler barato, né, cara? Não. Compra um air cooler bonzinho? GG, cara. Nem sacanagem. Compra um air cooler direitinho? Cara, é GG. Como vai a gameplay? Indo relativamente bem. Tive que dar um reset ali numa batalha, mas... nada muito louco, não. Os azuis parece que vão ser... os azuis claros parece que vão ser um pouquinho mais pé no saco do que eu imaginava. Mas nada muito maluco. Dá pra contornar. Vários personagens já estão quase passando. Ah, do The International. The International. Caralho, 33 milhões, velho. Porra. A Valve podia fazer algo parecido no CSGO, velho. Ia fazer sucesso. Tá, que pariu, velho. 33 milhões nessa coisa, nessa baraia, velho. Caralho. Tudo bem que a premiação do The International é por crowdfunding. É, quem ganhar leva pelo menos aí 10, leva 15 pelo menos. Ou 10, sei lá. Cara, pelo que eu saiba, a distribuição, acredito eu que o primeiro colocado deve ganhar, porra, pelo menos aí 10. Pera. São 10 jogadores. O time deve ganhar 10 milha. É, tudo bem que não vai ser 2 pra cada um, porque a gente tem aí, né? A gente tem o time de preparação técnica, essas coisas, que no Dota já tá mais bem preparado. Já tem essas coisas, né? Então a gente tem o time de preparação técnica, a gente tem a equipe da org. Entendeu? Mas, cara, vamos colocar aí que o cara ganhe. Vamos colocar aí que o time ganhe 10 milhões. Não só ali nos 10 milhões, porque o cara vai ganhar fácil, fácil, fácil. Pelo menos mais uns 2 milhões só de propaganda. Entendeu? Só de contrato. 2 milhões talvez seja pouco até. Mas, entendeu? Os caras vão ganhar muita coisa de contrato ainda, então... dinheiro é o que não vai faltar. Literalmente. Org ganha uma boa parte, pega um... Org dá uma bocanhada bonita. Opa, loot? Ah, pera aí, a gente quer um loot? Ah tá, é do sistema. Lembrando aí que loots aí são mensagens, que aparece aí na livezinha como tá aparecendo esse aí agora. Então, de graça, você manda uma mensagem e ela aparece na stream. Além de você juntar pontos pra tentar trocar em escolha aí do jogo, né? Vai direto lá pra tabela.
Essa é, hands down, a pior utilização de meteoro que eu já vi. Não é sério. Essa foi a pior utilização de meteoro que eu já vi até agora. Parabéns. Parabéns. Nossa. O Meteoro acertou só três personagens. Tudo bem que foram os três personagens mais fortes do time, mas só três personagens do mesmo jeito. Nove, cinco, quatro. Ah, faz isso comigo, não, velho. Caraca, nem lembrava desse. Healing Word. Pera aí, eu preciso mesmo de Healing Word agora? Não. Holy Word. É. Acho que vale. Ou não. É, talvez nem tanto. 12. 8. 14. Então, cadê o outro? Ah, tá aqui embaixo. 17. Tem dois. Mas... perfeito. Cura todo mundo, vai, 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 vai logo, meu filho. Nossa. Vral. Quatro é um número até que bem baixo, velho. Porra. E acerto do mesmo
Uau. Deu 200 de dano. Vou salvar aqui. Ele deu 200 de dano. Uau. Ele deu 200 de dano, velho. Caralho. Se eu matar a Fênix, acabou pra ele. Matei. Beleza. Passei a Fênix. Tá bom, né? Holy shit! Acho que ele só vai sobreviver, não. Puta merda, perdi o Garn. Poxa, feels bad. Agora fiquei triste. Provavelmente alguma cura de magia, alguma coisa assim. Não foi uma boa ideia. Droga. Ele vai ter que retornar. Não adianta. Errou! Ok. Ok, vamos ver como é que isso vai ficar. É, se eu deixar ele aqui, não vai sobreviver. Tá bom, agora eu tô começando a ficar preocupado aqui. Pô, velho, faz isso comigo não, velho. Faz comigo não, velho.
Ah, velho, really? Fala sério. Ai. Nossa. Eu creio que parece que ele ainda assim vai ser capaz de salvar o arcanjo, velho. Por incrível que pareça. Nice. Ok. Ah, velho, aí não. Pô, aí não, velho. Noventa e 6% de chance de acerto. Ai. Ele deu 270 e pouco. Ele deu 270 e pouco. Caralho! Oh, bosta. Ah, velho, aí não. Aí também não. Não, nem adianta, já tá paralisado. Cacete, mano. É, se eu perder, vai ser de uma forma épica.
Aí não. Aí também não, poxa, faz comigo não. Eu esqueço que tem esse personagem ainda. Porra! Meu Deus! Lendário Saiyajin. Ai, ai. Foi pior que eu só conseguisse. Hoje foi um dia esquisito em São Paulo. Foi, eu fiquei sabendo por causa das nuvens. As nuvens, né? Eu fiquei sabendo. Pera aí. Vou salvar. Ficou noite, é. Me falaram que era nuvem de queimada. Tipo, rolou uma queimada grande pra cacete esses dias. E as nuvens estavam vindo, acho que da região da Amazônia, alguma coisa assim. É. Maluco, tacou o dance. Ah, velho, sério que eu ia tacar cu nesse desgraçado, velho. Que escroto. Ai, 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 isso é ruim. Isso é muito ruim. Nossa, o cara ficou com 5 de HP. É ruim. É, dar clenense nele é uma boa também.
Ô, louco, Divine Ray. Bom, eu posso dar heal também, né? Rapieira. Rapieira tem no Dota esse item também. Arden. Ô, louco. Que maneiro. Errou! Ha! Ah, tá bom. Thor foi derrotado, que Thor. Nice. Que Thor foi derrotado. Do Cavaleiro de Pegasus. Ah, tá. Errou! Cara, ah, vai dar cura, hein? O cara vai dar cura ainda. Ah, troca. Ele não tem mais magia pra fazer isso. Cardinal também não tem força pra fazer nada. Aí, agora ferrou. Caramba, 82%. Setenta e seis. Ah, sério, velho. Faço logo matar. Ah. Porra. Ah, eu sei o que eu vou fazer. Sacanagem. Sacanagem isso.
Não! Mula! Aí foi mula demais, velho. Eu deveria ter acertado ele. Aí eu fui muito mula. Será que provavelmente nem assim dava pra matar, mas. Sei lá, né? Vai que rolava um milagre. Ah, não ia matar mesmo, não. Tem que ser sincero, foi uma boa tentativa. Ah, ainda tem ele? Bom, teoricamente falando, dava pra matar. Porra. É. Acho que deu. Nice, nível 20. Ah, deu coisa. Nice. Eu nem sei se eu perdi bicho. Eu acho que eu não cheguei a perder, não. Acho que foi uma péssima luta. Fiquei mal pra caramba. Ancient Ruling. Oh, bosta. Ah, tá. Ele só foi pra casa. Ah, é Fortune Teller. Ah. Pô, pegou mais 6 de Rune Power. Ô, louco. Ok. É, agora azul claro só tem mais 3. É, se o Scalio ganhasse em Brocelland, é uma boa, né? Mas só que dificilmente o Scalio consegue qualquer coisa aqui. Pô, pior que nem é uma luta difícil. Nem é uma luta difícil. Uma batalha em Ashten seria bem mais difícil. Tem brincadeira. Uma classe. Ui. Oh, nice! Ah, então é por isso. Otom. Nossa. Fazer o que, né? Literalmente o poder de achar que vai funcionar. Ah, é um Seraph. Estranho. Eu jurava que teria 355, 375. 83. Aí, dá pra fazer agora 2 vezes. Mas. A mais de custo. GG. Ah, o Cole acabou de mudar, na verdade. Tá certo. Foda que eu não tenho personagem pra colocar Painless Blade. Por enquanto não tem nenhum item.
É, o Fafnir é nível 20 e não. Não dá classe up, não. Caraca. Pior que eu acho que eu perdi um lobo. Agora, parando pra pensar, acho que agora eu já sei o que eu perdi. Perdi um lobo. É. Tá bom. Perdi tão ruim, não. Ai. Bom, acho que eu vou ficando por aqui. É, parece que dessa vez tá indo bem. Faltam só mais três pra derrotar os azuis claros. Pelo incrível que pareça, pelo incrível que pareça, se eu tiver Carnabone, na verdade eu nem preciso de Carnabone, né? Teoricamente falando, se eu conseguisse subir de Utrulli pra Tora, né? E o meu aliado conseguisse ficar até Salisbury, pô, era GG. Só que não, isso não rola, velho. Isso não rola. Salisbury. Cara. Falta só 3 azul claro, velho. Até feels bad. Pô, pior que nem é uma galera tão difícil. Daria pra derrotar. Eu salvei, né? Pô, me fala que eu salvei, porque eu acho que eu acabei de fazer merda. Fala que eu salvei, por favor, please. Segundo mês, 21, 19 cavaleiros. Ah, beleza, certo. Então não fiz. A única coisa que eu não fiz foi mandar o pessoal em quest. Não tá ruim, não. Vem aqui, Hadrian. Uma galerinha, até que faço. Ué, essa aqui é fácil de fazer. Essa aqui eu posso fazer agora rapidinho. Antes de dormir. Aí vai eu só atacar do lugar. Se eu for atacado em outro lugar, eu vou dar pausa por hoje. Se não for atacado, eu termino a fase. Pô, cara, eu não jogo Dota faz tanto tempo que eu nem tô tão... Ah, o que que eu vou fazer? Não vou assistir não. É? Não vou. Vou salvar ali, então tá GG. Ai. 2,24. Caraca. Agora vai. Ah, agora falta pouco. Terminando ali de comer ali os territórios, eu já parto pro Scalio. Depois que finalizar o Scalio, eu já pego direto o nosso prato principal aí. E aí é GG.
Tirando o próprio Zemex, o resto não é tão difícil. Tirando o próprio Zemex, o resto não é tão difícil. Bom, vamos lá. Vou fechando aqui, né? Dá uma olhada aqui em quem que eu vou mandar. Ah, meu Deus. Kelvin fazendo isso. Kelvin jogando Sekiro. Ai, meu Deus. Tá bom. Jovem lá rápido. Bom, vamos lá pro Kelvin. Se vê aí amanhã. Amanhã tem mais aí Brigandinho. Tomara que eu consiga acertar mais vezes. Então, até mais, gente. Até amanhã. Dando tchauzinho.